Ok. Ah, agora sim. Calma. Ok. Quanto tempo? Já deu, já deu, né? Já deu, já, né? Vocês deram muito azar, porque a gente desativou 90% dos sons pra fazer uma parada específica. E tem muito som provisório. Enfim, chega. Deu. Deu, deu. Fechei. Tô fechando. Deixa eu só garantir que fechou. É isso. Joguei. Fiz algumas coisinhas ali. Eventualmente vocês vão saber. Chegou meu lame do Naruto. Enquanto isso.